Boa noite a todos, todas e todes. Obrigado pela presença no ciclo de palestras Literatura e Violência, Terrorismo de Estado. Este ciclo é organizado pela professora doutora Rosani Ketzer-Umbach, da Universidade Federal de Santa Maria, por mim e pela aluna Natália Soares de Lima, da Unesp de São José do Rio Preto. Com o apoio dos dois programas de pós-graduação em letras, tanto da UFSM como da Unesp São José do Rio Preto. Um aviso antes de passar à apresentação do palestrante, da primeira palestra de hoje. A palestra da professora doutora Tânia Sarmento Pantoja foi transferida para sexta-feira, das 20h30 às 21h40, e a minha, né, foi transferida para o lugar da dela. Então será amanhã, quinta-feira, das 19 horas às 20h45. Bom, isso posto, passo então à apresentação do professor doutor Abílio Pacheco, nosso primeiro palestrante da noite, que proferirá a palestra Matéria Contextual como Resto e Antiarquivo no Testemunho Ficcional de Benedito Monteiro. O professor Abílio Pacheco é professor de literatura na Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará, Unifespa, doutor em teoria e história literária na área de teoria e crítica literária pela Unicamp, sob orientação do professor doutor Márcio Seligman Silva, fez estágio sanduíche na Universidade Livre de Berlim, Freie Universität Berlin, sob supervisão da professora doutora Suzanne Klengel. Trabalhou na Universidade Federal do Pará por 11 anos. Desde 2021, trabalha na Faculdade de Estudos da Linguagem do Instituto de Linguística, Letras e Artes da Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará, Unifespa. É líder do Laboratório de Estudos de Resistência e Testemunho, integra os grupos de pesquisa Nahares e Tempo, Estéticas, Performances e Híbridos e Educação e Direitos Humanos. Publicou Riscos no Barro, livro de ensaios individual, organizou De Caminhos e do Caminhar, livro de ensaios, artigos, pesquisa, literatura e autoritarismo, violência e ditadura militar, literatura de resistência e de testemunho, especialmente no Brasil e na América Latina, bem como pesquisa e atua nas áreas de literatura brasileira, literatura comparada e literatura na e da Amazônia. Tem estudos sobre a BNCC, ensino de literatura, criação literária e editoração. Colabora como avaliador em várias revistas acadêmicas, tem artigos, textos publicados em anais, capítulos de livros e outros trabalhos acadêmicos que podem ser lidos no site www.abiliopacheco.com.br. Professor Abílio, a palavra é sua. Boa noite a todos, todas e todes que estão nos acompanhando neste ciclo de palestras. Muito boa noite à Natália Soares, que está organizando as atividades aqui junto com o professor Arnaldo. Agradeço muitíssimo o convite feito pelo professor Arnaldo e pela professora Rosaninha para eu estar apresentando hoje neste evento. Fico muito feliz pela oportunidade de falar sobre literatura, sobre pesquisa científica, acadêmica. E falar sobre as pesquisas realizadas aqui na Amazônia. E hoje eu escolhi falar exatamente sobre um autor da região Amazônia. Eu vou pedir para a Natália colocar os slides para podermos começar a dialogar. Obrigado, Natália. Bom, então eu enviei como material para apresentação, né, esse título, Matéria Contextual, como Resto de Antiarquivo no Testemunho Ficcional de Benedito Monteiro. Vou iniciar fazendo a leitura do resumo, talvez nem todos tenham tido tempo de ler. O resumo, de alguma forma, serve como uma entrada também para o trabalho, né? A parte principal da produção literária de Benedito Monteiro é um conglomerado de seis livros publicados a partir de uma base composicional, em que efetivamente foram escritos três romances e três contos.
Os três romances base são escritos a partir da fala de dois narradores, um caboclo e um citadino, e de uma pluralidade de textos e fragmentos mais diversos, como cartas, livros de canção, notícias de jornal, relatórios técnicos, depoimentos de um IPM, os quais ajudam a situar o romance no contexto da ditadura militar. Na estratégia composicional do autor, o romance Aquele Um, de 85, é considerado por ele como sua obra-prima. É publicado pela disposição das falas do narrador caboclo, deixando toda a matéria citadina e a pluralidade que contém a contextualização histórica mais explícita de fora. Pretendo nessa comunicação apresentar uma reflexão sobre a matéria contextual que é recolhida da história para anarquivar a ditadura militar, reconstruindo o período histórico criticamente, conforme Sigmund Silva. Ao mesmo tempo em que este período é reapresentado como resto residual, conforme Agamben, por sua presença e ausência no romance de 1985, conciliando gestos e escolhas autorais no contexto da publicação dos romances. Bom, esse resumo, que serve como uma entrada, uma apresentação para a minha fala, também situa um pouco em relação a algumas questões que serão abordadas no decorrer deste nosso diálogo. Eu separei aqui as minhas falas, né, uma espécie de índice aqui na lateral para a gente ir acompanhando. Então, eu vou falar um pouco sobre o homem e a obra, né, o testemunho e, de certa forma, algumas ramificações. A parte relacionada ao antiarquivo, eu vou falar quando estiver comentando sobre o narrador trapeiro. O resto, os gestos e escolhas, as referências e alguns contatos aqui para a gente dialogar depois da nossa fala. Bom, essa comunicação, ela de alguma forma remete a duas questões importantes para mim. Uma delas é a minha tese de doutorado, que eu escrevi relacionado ao rastro e o anarquivamento na obra de Benedito Monteiro, e também remete às pesquisas e reflexões que eu fui construindo, que eu vou fazendo depois da entrega da tese. De alguma maneira, aqui vocês vão acompanhar também uma reflexão que está em processo, que está em andamento. Quem foi Benedito Monteiro? Então, eu coloquei alguns dados breves da biografia dele para a gente situar, né? Eu peguei uma foto até relativamente recente, considerando o contexto das obras que eu vou comentar. Ele nasceu em Alenquer, em 24, é filho e neto de latifundiários. Na década de 60, ou um pouquinho depois, quando ele herdou as terras dos pais, ele doou as terras para as pessoas que trabalhavam na fazenda, para a população. Eu gosto de dizer que ele fez a reforma agrária pessoal, né? Ele estudou no Rio de Janeiro na década de 40, trabalhou na Assembleia Legislativa, conheceu o Carlos Marighella, publicou na década de 40 seu primeiro livro, um livro de poemas, que causou um problemão para ele, porque o prefácio foi feito por Dalcide Jurandir, que era considerado um comunista, e a família dele, a família de Benedito Monteiro, não se agradou muito da situação. Ele teve que sair da casa do tio, que morava no Rio, e foi morar na casa do Dalcide Jurandir. Bom, ele foi vereador em Alenquer, né, depois que voltou do Rio, na década de 50, foi deputado estadual eleito em 58, foi reeleito em 62. Bom, aqui começam os problemas dele com a ditadura militar, e a gente vai ver um pouquinho mais adiante sobre isso. Para o SNI, ele era um elemento de grande influência no município de Alenquer e região. Ele era também considerado pelos militares que ainda iriam se instalar no poder a partir de 64, como um dos principais comunistas do Pará. Ele era afiliado ao PTB, mas era militante do PCdoB. Ele foi preso em abril de 64, logo depois do golpe, nas matas de Alenquer, onde ele se refugiou. E ele foi caçado pela Assembleia Legislativa do Estado do Pará em abril de 64 também. Os dados biográficos relacionados a Benedito Monteiro, eu apresento somente até aqui, porque são os dados que antecedem os romances que eu vou comentar e que são relevantes para a gente pensar um pouco no que vai acontecer, no que tem na obra dele. Então, depois que ele
preso em 64, então ele vai passar por todo tipo de perseguição, tortura, ele vai ter o seu direito de advogar cassado. Então acontece com ele o que aconteceu com muitos outros militantes naquela época. Bom, é interessante observar que ele já era perseguido antes do golpe. Então tem uma declaração aqui, eu não coloquei o nome do autor de propósito para não dar palco para essa gente, né, mas é um militar da época, que diz assim, que entre os candidatos a deputados em 62 vigorava o Dr. Benedito Monteiro, que era suspeito de ligação com o PC. Ele trabalhava não apenas na sua cidade interiorana de Alenquer, como particularmente a rodovia Belém-Brasília, recentemente aberta. E aqui eu coloquei uma mapinha, acho que dá para ver legal, essa parte vermelha é a Belém-Brasília, no Pará, no Maranhão. Tem dois quadradinhos, né, um retângulo um pouquinho maior, é a cidade onde fica a cidade de Alenquer, e o pontinho vermelho menor é a cidade de Marabá, que é onde eu estou agora. Bom, Benedito Monteiro não sabia, ou não soube por muito tempo, que estava sendo acompanhado por nós. O seu encalço seria pessoalmente o major AMC, a pretexto de fazer ação social, levava filme de 16mm para passar nas povoações que então começavam a nuclear-se. Em seguida, fazia a preleção anticomunista. Então você percebe que antes de 64, Benedito Monteiro já era acompanhado por militares, né, já sabiam o que ele fazia, já estavam no encalço dele. Tanto é que em 62 houve uma tentativa de impedir a candidatura dele e também uma tentativa de tirar votos dele dentro do Tribunal Regional Eleitoral. Ele comenta isso na sua obra Transtempo, mas também os estudos da professora Edilza Fontes apresentam bastante informações a respeito disso. Ainda importante em relação a vida dele, né? A professora Nina Monteiro, que é de Alenquer, num vídeo no YouTube, ela comenta que algumas ações de Benedito Monteiro que teriam colaborado para vinculá-lo ao comunismo, o grande inimigo nacional da época. Então, ela diz nesse vídeo que a criação do sindicato, a organização dos trabalhadores rurais, o incentivo para a valorização da produção, o incentivo para a permanência do trabalhador na terra, o incentivo para brigar pela construção de estradas para chegar lá no colono, a ajuda que ele, Benedito Monteiro, dava financeiramente, financiava toda a produção para forçar o governo a melhorar o preço da produção do agricultor. E ela vai citar várias outras ações, várias outras, inclusive o fato de ter feito a composição do Canto do Lavrador, que é cantado ainda hoje na região sul e sudeste do Pará como um hino da reforma agrária. Então são ações, né, continua a professora Nina, são ações que ele vai pontuando que é para que a elite de Alenquer vá ficando espinhada, né, um termo regional para dizer que fica irritada. Então, a gente tem dois dados importantes aqui para pensar quem era este homem, Benedito Monteiro, antes da publicação das suas obras. Né? Bom, ainda sobre a obra dele, a obra principal do autor, ele publicou cerca de 29 livros, inclusive livro de direito agrário, livro de história do Pará, livro de literatura para crianças. Mas a base principal da obra dele são esses 8 livros, né? Inclusive o Transtempo, né, que está na lateral direita da tela, que é a sua autobiografia. Mas a parte central da obra dele mesmo são esses 4 romances. Né? São os romances que ele vai escrever e publicar em 72, 75, 83, 85, né, nessa ordem, porque aqui ele vai operacionalizar um trabalho de transmutação, de trânsito de textos de um romance para outro, de um livro para outro, e isso vai ser importante para nós pensarmos aqui nas questões do resto e do narrador trapeiro. Bom, comentando então as obras, né, comentar cada uma delas rapidamente, o que tem em cada um desses romances? Então, em vez de Vago Mundo, que é publicado em 72, nós temos as anotações do Major Antônio, para a escrita de um romance, a escrita de um diário, claramente demarcado como diário, e que substitui as anotações que estavam antes no mesmo romance. Temos as transcrições de um gravador automático,
que tem as falas do tio Josico e de Miguel, que é um grande personagem que vai estar na obra daí para frente, e temos as transcrições das notícias de rádio escutadas pelo Major em seu radinho Transistor 10. O enredo dessa obra basicamente gira em torno do que o Major foi fazer em Alenquer. O Major é um autóctone, é uma pessoa que morava em Alenquer, que foi embora para outras terras, trabalhou como militar, trabalhou como expedicionário, trabalhou na FAB, atuou na Itália, viajou por Berlim, Espanha, enfim. E esse major volta para a sua cidade natal, que às vezes é chamada de uma pequena cidade interior da Amazônia, que no caso é Alenquer. E ele, quando retorna para essa cidade, ele vai trazendo, né, chega com um radinho de pilha e com um gravador, e ele vai gravar as falas das pessoas, grava inclusive as falas do Miguel. E é importante porque esse romance vai trabalhar nessa alternância das falas do narrador, Major, e do narrador Miguel, com um pouquinho menos de destaque do que vai acontecer nos outros romances. O romance seguinte, ele vai ter as anotações de um narrador chamado Paulo, que é um especialista que vai para a Amazônia trabalhar com levantamento sismográfico. Ele é um geólogo, e as suas anotações funcionam como se fosse um diário. Além disso, nós vamos ter blocos de notícias que vão ser organizados entremeando um poema de Drummond, um poema chamado A Torre Sem Degraus. Então, várias notícias são colocadas entre esses versos de Drummond. E vamos ter também falas ou transcrições das falas do mesmo personagem, do mesmo Miguel, que está no primeiro livro, né? Onde podemos encontrar três narrativas inteiras que serão destacadas deste livro e publicadas num outro livro chamado Carro dos Milagres ou Outros Contos. Também fazendo parte desse livro, nós vamos ter os pares de cartas de Zuleika e Simone, e nelas nós vamos ter poemas, letras de canção, relatórios técnicos. Essas duas mulheres escrevem cartas a partir de Belém e a partir do Rio de Janeiro para o narrador Paulo e para um amigo do narrador Paulo, que se chama Roberto, mas não tem voz na narrativa. Essas cartas inserem os poemas, as letras de canção, e dão uma certa contextualização do que está acontecendo no Brasil. Simone, por exemplo, numa carta para o Paulo, ela comenta sobre quem foi preso, quem desapareceu e não apareceu mais, quem perdeu o emprego, quem foi forçado a ir para outro lugar, e comenta também a existência do sistema, né? E os poemas ou letras de canção são todos relacionados às canções de protesto, às músicas de protesto, canções como 2 são 5, de Caetano Veloso. Mas a base do romance, né, novamente, é um narrador, digamos, culto urbano, né, o narrador Paulo, e um narrador que tem uma fala regional, né, uma fala do mimetizando o caboclo da região, que um autor alemão chamou de ilusão de oralidade. O terceiro romance, ele vai ser publicado em 85, né, e ele vai ter a seguinte composição. A margem, citações de autores que vão discutir questões ligadas à Amazônia, a exemplo de Charles Wagner. Autores que vão discutir questões relacionadas ao romance, à escrita de romance, ou sobre questões de linguagem, a exemplo de Roland Barthes. E comunicados, à época se chamava CNPDCT, que é o CNPq, e novamente notícias de jornais e revistas. Isso a margem, né? A primeira margem, vamos ter falas de especialistas, em algumas das vezes seguido de breve contextualização feita pelo narrador desse romance. Os especialistas estão na Amazônia para tentar descobrir se existe alguma possibilidade de ter uma nova forma de civilização na Amazônia em caso de hecatombe mundial nuclear, né? E esses especialistas, de alguma forma, apresentam uma certa inocuidade da fala das especialidades em relação à Amazônia. Mas, novamente, o que nós temos, né? A segunda margem, o diário do narrador geógrafo, que tem anotações
sobre a busca que ele faz desse narrador para ser personagem do romance dele, e vamos ter também as falas de Miguel em itálico. Novamente, um romance que tem essas duas falas e um conglomerado de outros textos. Né? Bom, aqui eu coloquei um pouquinho para ilustrar, mas eu não vou ler tudo, né? Só para ter uma noção de que tipos de textos aparecem nesse romance. Então você tem aqui, por exemplo, uma fala que é do primeiro narrador, do Antônio Menezes, do Major Antônio, que ele vai dizer, né? Quando o tio Josico me fez a célebre advertência que constitui o prólogo deste trabalho, achei que entre aquelas três coisas, escrever um livro fosse a coisa mais fácil para chegar a ser homem. Agora estou muito certo disso. Embora transcreva na íntegra os escritos de Norberto e tente reproduzir fielmente as palavras do tio Josico e do cabra da peste, que é o Miguel, mesmo assim, não sei se consigo ser fiel à imagem e à personalidade desses tipos humanos que me impressionam tão profundamente. Então você percebe que aqui, além dele fazer uma meta-reflexão sobre a escrita do romance, mas você percebe que tem um registro de escrita que é um registro urbano. Além da fala, você vai ter aqui uma transcrição do gravador automático. O Major chega com o gravador que ele vai registrar as falas das pessoas depois de transcrever. Entendeu? Uma fala do tio que recebe ele. Né? Major, o senhor sabe por que eu não me consagrei de ser bandido? Ah, desculpa, essa fala é do Miguel, do Santos Prazeres, não é do tio dele. Uma das vezes que ele vai conversar com o Major, Miguel, em que oportunidade isso acontece? Quando o Major vai procurar descobrir o tamanho das suas terras, quem vai guiar ele por todo o latifúndio que ele tem é exatamente o Miguel dos Santos Prazeres. E aí ele vai, né, em determinado momento, comentar sobre uma vocação que disseram que ele tinha para ser bandido, mas ele não se tornou bandido. Major, o senhor sabe por que eu não me consagrei de ser bandido? Porque a minha grande vocação na vida sempre foi ser mesmo um grande pirotécnico. Foi por isso que abandonei a primeira vez o meu padrinho. Quase larguei de vez a nossa casa. Vim direitinho bater na casa do Mané Fogueteiro. Queria por força aprender a fazer foguete. Agora o senhor me pergunta por que aprender a fazer foguete? Eu lhe respondo. Porque foi a primeira coisa alegre e bonita que eu vi na minha vida. Naquele mato horrível, no oco do mundo do vai quem quer, a única coisa que fugia, diferente dos cantos dos pássaros, do tiro de espingarda e do grito dos animais, era o estrondo alegre de um foguete. Então aqui você tem um registro que é a fala do caboclo, do Miguel de Santos Prazeres, dialogando com o Major. Outro tipo de registro que nós temos são as transcrições de notícias de jornal. Então essas três que eu destaquei aqui, né, elas ajudam a dar o contexto da obra na época. Então, a NASA divulga as primeiras informações reveladas pela nave Mariner 2, que descobriu que Vênus não é um mundo frio que muitos esperavam, 400 graus centígrados. A firma Deca patenteia o primeiro radar transistorizado para uso a bordo de pequenos navios. O cosmonauta russo, eu não vou conseguir ler porque para mim ficou pequeno aqui. Então a gente tem notícias que elas não têm a origem, não diz de que jornal elas foram tiradas, e o mais importante, elas não têm uma data. O que vai fazer com que o leitor, né, tenha um esforço um pouquinho maior para contextualizar esses acontecimentos. Mas a gente percebe que é um momento de preocupação com patentes, com questões de descobertas espaciais, enfim. E existem muitas outras notícias espalhadas pelo romance que vão ajudando o leitor a construir, a perceber esse momento. Bom, aqui um trecho de carta, né? Eu não vou ler, só para ilustrar mesmo. E aqui uma coisa que eu encontrei que eu gostei muito, né? Que é uma anotação do narrador no segundo romance, do geólogo, em que ele vai apontar, né? Vai escrever num relatório onde que eles estão, né? E eu peguei esses dados, né, linha do Equador, o meridiano, para descobrir onde é que é essa bacia sedimentar de 500 mil quilômetros quadrados. Então, eu
fui ao Google, coloquei esses dados e encontrei, ficou bem legal aqui no mapa. É bom que eu, como eu pensei uma fala que é para as pessoas que estão em vários lugares do Brasil, é situar também onde se passam as ações, né? Aproximar um pouquinho, né? Dá para ver aí aqui a cidade de Parintins, né? A cidade de Santarém, é fronteira aqui entre o Pará e o estado do Amazonas. Esse aqui são os 500 mil quilômetros quadrados onde se passa a história. Bom, e aqui um registro de um narrador do terceiro romance em que ele vai falar que ele deseja escrever um romance, né? Todos os três narradores urbanos desejam escrever um romance. E aqui ele vai comentar o diálogo que ele teve com os outros narradores, ou a busca que ele teve com relação aos outros dois narradores. E aqui uma falinha do Miguel, que eu procurei uma que tivesse algo mais evidente em relação a essa ilusão de oralidade, né? Já que o senhor insiste, vou contar minha história, mas por viagens. Depois que larguei minha canoa agita, perdi todo mundo que ficava na linha d'água, na língua da linha d'água. Para o senhor que me ouve hoje, pode parecer uma extravagância de memória, mas para mim foi um salto muito grande no rumo das distâncias. Montado a cavalo, eu sempre esbarrava em margens e barrancos. Como já lhe disse, o mundo era sempre cortado por furos, paranais, rios e igarapés, onde meu cavalo parece que esbarrava sempre. Em rios, então, e lagos, então, as patas do meu cavalo nem emparelhavam. E por aí segue os registros da fala do Miguel dos Santos Prazeres. Bom, então você pode perceber que o romance ele tem basicamente as falas de dois tipos de personagens que representam também duas cosmovisões, né? E duas epistemologias que entram em choque ou que convivem no mesmo romance. Então, a gente tem uma epistemologia e nós temos uma cosmovisão urbana que vai para este local com instrumentos, com medição, com vontade de estabelecer uma nova civilização, né? Tentativa de medir, de decifrar, de destrinchar. E nós temos o Miguel, que a primeira fala que eu destaquei dele é até interessante, porque ele disse que resolveu ser fogueteiro porque o foguete foi a coisa mais bonita que ele viu naquele oco de mundo, que é a expressão que ele usa. É até uma forma relativamente inocente de escolher uma profissão. Ele que vai ser mateiro, guia, vai ser cozinheiro, vai desempenhar várias outras profissões durante todo o trabalho. Então, ele tem a cosmovisão das pessoas que são da região, que são autóctones, né? Que são que a visão do caboclo da Amazônia. E essas duas cosmovisões convivem. Bom, continuando, né, então, mais ou menos para falar sobre metodologia, eu sei que todas as falas devem ter, de alguma maneira, comentado algo em relação ao testemunho, ao discurso testemunhal ou ao teor testemunhal, ou testes, supestes, habiter. Então, uma das coisas que eu tenho pensado muito sobre o testemunho, depois da defesa da tese, principalmente, é o quanto o testemunho vai ter ramificações no sentido de construir uma teia conceitual com outros conceitos, né? Então, na tese, por exemplo, eu fui relacionar o testemunho com o rastro, o testemunho com o anarquivamento, e agora eu estou tentando fazer uma relação do testemunho com outras questões, né? Ou teor testemunhal com outras questões. Uma delas, que ainda tem me ocupado bastante, tenho pensado bastante nela, é a questão do arquivo, mas eu vou triscar no arquivo para poder chegar no narrador trapeiro. Então, veja só, o arquivo, né, para Derrida, um arquivo sempre mantém relação com um lugar de consignação, né, o arquivo aponta para um lugar que existe, para uma técnica de repetição e para algo que tem uma certa exterioridade, né? O arquivo está ali, mas ele aponta para algo que está em outro lugar. Não existe arquivo sem exterior. O arquivo é, ao mesmo tempo, instituidor e conservador, revolucionário e tradicional. E é interessante como, de alguma maneira, esses autores, né, da região, ou autores que trabalham com as questões de testemunho, de teor testemunhal, trabalham a ideia de arquivo, mas não no sentido totalmente ortodoxo,
cosmológico positivista. Né? Eles trabalham o arquivo de uma maneira mais para as questões revolucionárias do que para o arquivo no sentido tradicional. Bom, ainda Derrida, né, ele vai dizer que o arquivo é econômico, né, realmente separado dessa forma, nesse duplo sentido, ele guarda, põe em reserva, economiza, mas de modo não natural, isto é, fazendo a lei, o nomos, ou fazendo respeitar a lei, né, inclusive a lei da casa, né, porque ecos, né, do grego oikos, né, significa a casa. Então, o arquivo ele é também, de certa forma, uma maneira de organizar um espaço em que a pessoa está. Né? Bom, aqui é só uma questão de provocação, eu digitei no Google imagem, arquivos, eu fiz o print para trazer para vocês, hein? Essa ideia de arquivo organizadinho. Né? Bom, então, vou falar agora para vocês sobre o narrador trapeiro, ou um desenvolvimento de ideia que eu estou fazendo ainda sobre esse narrador trapeiro, que tem relação com a ideia de oposição ao arquivo. Baudelaire, né, num texto, numa prosa poética chamada O Vinho dos Trapeiros, um texto que é citado por Walter Benjamin, ele vai escrever o seguinte: aqui temos um homem, ele tem de recolher os restos de um dia da capital. Tudo que a grande cidade jogou fora, tudo que ela perdeu, tudo que desprezou, tudo que quebrou, ele cataloga, ele coleciona. Compila os arquivos da devassidão, o Cafarnaum da escória. Ele procede uma separação, a uma escolha inteligente. Recolhe, como um avarento, um tesouro, o lixo que, mastigado pela deusa da indústria, tornar-se-á objeto de utilidade ou de gozo. Então, aqui a grande questão é exatamente essa. O narrador, em Benedito Monteiro, ele não faz um processo que a gente possa chamar que é um processo de arquivo, com a ideia positivista, organizada, centralizada. Pelo contrário, as notícias de jornal, os poemas, as cartas, os relatórios, os inquéritos, todas essas coisas que são transcritas e são colocadas dentro do romance, funcionam como uma forma, age como este trapeiro, né, citado por Baudelaire. Ele explora, ele utiliza aquilo que não seria aproveitado dentro de um outro momento, de um outro contexto. Duas citações que eu vou colocar, que são bem interessantes nesse sentido, são relações desse narrador com as transcrições que ele faz sobre obras de arte da época. Isso aparece no primeiro romance, o primeiro romance é aquele que mais está querendo apresentar para o leitor o funcionamento do romance. Então, na primeira citação, que está toda em caixa alta realmente no original, tem assim: em Lausanne, o suíço Rolf Liebermann obtém grande sucesso com a composição de Les Échanges, gravada em fita magnetofônica, com a partitura composta para 52 máquinas, incluindo teletipos, grampeadores e mimeógrafos. Tempo de execução, 195 minutos. Então você percebe que a escolha por falar de uma obra de arte, né, nesse caso uma composição musical feita com grampeadores, com teletipos, com mimeógrafos, e feita numa partitura, é um processo que não está muito longe da ideia deste narrador. É como se a escolha que este narrador faz de fazer referência a essa composição é como se ele citasse isso por analogia. O meu processo de composição romanesca é semelhante a esse processo de composição musical. Ou seja, assim como ele faz utilização de campeadores, teletipos, mimeógrafos, eu utilizo recorte de jornal, poema, letra de canção, os mais variados tipos de processos. Né? A outra citação, eu coloquei no slide seguinte, para colocar a imagem, né? Está escrito assim: a Bienal de Veneza consagra a pop art, concedendo o prêmio de pintura, $3.200, ao americano Robert Rauschenberg, provocando indignação geral. Garrafas de refrigerantes, sabonetes, frascos de remédios se integram na textura de seus quadros montagens. E veja que até a forma, né, já que é algo que realmente existiu, mas essa notícia ela não é transcrita de um lugar que existe, né? Ela pode ter sido de ouvido do autor que reproduziu
da forma como ele filtrou a notícia também, de alguma maneira. Novamente, essa analogia, né? Aqui, a minha produção romanesca é como essa produção de pop art, em que objetos, produtos, coisas que normalmente não fazem parte de um objeto estético, aparecem dentro do romance que eu estou escrevendo. Então, assim como o Robert Rosenberg utilizou sabonete, frasco de remédio, garrafa de refrigerante para fazer, por exemplo, o Buffalo 2, né? Eu também estou utilizando materiais que tradicionalmente não seriam literários para compor o romance. Então, é exatamente nesse sentido que eu entendo esse narrador como um narrador trapeiro, narrador que se utiliza de materiais não convencionais, de resto da história, né? Como diz o Walter Benjamin, o Cafarnaum da escória, né? O que foi jogado fora para poder fazer o seu romance, né? Talvez não exatamente nesse mesmo sentido, mas é compreensível esse processo de analogia. Bom, vejam aqui a obra, por exemplo, esse processo de colagem hoje, se você digitar no Google, vai aparecer muita colagem semelhante, as pessoas fazem muito, inclusive colagens digitais. Mas na época era essa inovação. Esse quadro ele tem cerca de 2 metros de altura e foi feito logo depois da morte de Kennedy. Mas aí você vai ver que tem muitos detalhes, não dá nem para ver, tem a marca da Coca-Cola em determinado lugar, tem a águia americana, tem imagens de espaçonave, tem um paralelepípedo, um paralelogramo desenhado, enfim. Você percebe que é um quadro que, para quem não está acostumado a uma obra de arte moderna, ou principalmente considerando o contexto da década de 60, causa uma certa rejeição, né? Interessante que o próprio narrador parece se colocar nesse papel de alguém que está organizando um tipo de romance que talvez aquela pessoa que esteja acostumada a ler o romance organizadinho, com início, meio, fim, continuado, vá ter uma certa rejeição assim, inicialmente, né? E esse é um processo de composição bastante consciente. Bom, o arquivo pressupõe um desejo de racionalidade, de organicidade, um princípio positivista, como nas imagens que eu peguei do Google e Google Imagens coloquei para vocês. Tais conceitos têm feito a humanidade, especialmente ocidental, eurocêntrica, se deparar com a terrível dialética do esclarecimento. E aqui eu vou fazer uma citação de Seligman Silva. Ao invés do prometido triunfo de uma vida civilizada, racional e livre das peias da incivilização, o processo civilizatório se mostrou violento, genocida, amigo da guerra e da destruição. As crenças na razão ocidental, baseado no pensamento uniforme, cartesiano, monolítico, foram abaladas. A razão ocidental, acrescenta Seligman Silva, foi derretida sob o calor das catástrofes ocorridas no século XX. As guerras, suas consequências, as execuções em massa nos campos de concentração e de extermínio, abalaram essas certezas. Se o abalo do arquivo central levou a uma disseminação de saberes, o fim das grandes narrativas que explicavam a história também, cada vez mais, esteve... Eu vou ter que pegar minha anotação aqui, porque o pedacinho final não dá para eu ler aqui. Só um instante. Slide 28. Isso. Ao fim das grandes narrativas que explicavam a história, cada vez mais estivemos diante de saberes diversos de diferentes epistemologias. Então, o processo de composição dos romances, e eu tenho quase certeza que muitos que estão me assistindo ao vivo ou estão assistindo a gravação depois devem estar pensando assim, esse processo eu vi também em Zero, de Inácio de Loyola, A Festa, de Ivan Ângelo e outros romances da década de 70. Eu vou comentar um pouco sobre isso também mais adiante. Vale para o romance do Benedito Monteiro e vale para esses outros romances também. A apresentação da narrativa ela é feita de uma maneira fragmentada. O sujeito histórico, dentro de um processo de desordem instituída, vai apresentar uma desordem formal no seu livro, né? Como a tese que o professor Lisandro Calegari escreveu, a desordem social é, de alguma maneira, refletida na desordem interna dos romances. Ou a gente pode pensar também o oposto, né? A,
a desordem formal, a anarquia formal, o anarquivamento formal, tem a ver com o momento do choque em que se está vivendo. Então, o narrador desses romances, ele também, de alguma maneira, se apresenta, não mais aquele narrador benjaminiano que a gente lê no artigo, no ensaio sobre a obra de Nikolai Leskov. Não é mais aquele que está relacionado a um processo de experiência e que tem a questão do narrador comerciante ou narrador que viaja. Aqui não, aqui a experiência do choque, né, a vivência do choque vai fazer com que a produção estética reflita de alguma maneira isso também, né? Eu sempre li aquele artigo de Walter Benjamin, O Ensaio do Narrador, com uma certa reserva, porque ele realmente é um artigo bastante importante para muitas questões. Mas ele, por exemplo, né, da forma como ele é apresentado, não é possível aplicá-lo, por exemplo, em pessoas que tenham vivido a experiência do choque, deslocamentos forçados, diásporas, o lager, por exemplo. Né? Então, o narrador trapeiro, o narrador anarquivista, o narrador compilador, que cata restos da história, está um pouco mais próximo desse sujeito que sofreu a violência dentro do processo histórico. Bom, continuando aqui. Bom, Walter Benjamin vai dizer que os poetas encontram o lixo da sociedade nas ruas e no próprio lixo, seu assunto heróico. Encontra o assunto heróico nesses lugares. Com isso, no tipo ilustre do poeta, aparece uma cópia de um tipo comum, trespassam os traços do trapeiro que ocupou o Baudelaire tão assiduamente. E aqui eu coloquei uma imagem, né, de uma instalação, de uma obra de arte de Arthur Bispo do Rosário, para que esse choque, né, aparentemente não tem nada que você capture como significado, né? A obra é estabelecida pelo próprio fato de ser fragmentária e pelo fato de ser um choque, para que vocês, né, na memória que eu coloquei, né, na lembrança de vocês, do arquivo que eu tirei do Google Imagem, vocês percebam a diferença, né? Então, o narrador trapeiro, ele é um narrador que faz com que a imagem que você tenha diante de você ao ler o romance seja essa imagem que depende de um processo de organização, um processo de trabalho do leitor também, de alguma maneira. E isso, que exige um envolvimento maior do leitor, é proposital também. Já falei. Bom, e aqui parece que eu voltei, né? E talvez eu voltei mesmo. É porque tem uma coisa que talvez vocês não tenham percebido assim, deve ter passado muito rápido. Por que eu falei que são quatro romances importantes na obra desse autor, mas eu comentei o volume 1, volume 2 e volume 3, né? Eu comentei Três Vago Mundo, Minossauro e a Terceira Margem. Por que eu não comentei aquele 1, que também é importante nesse processo, que inclusive é o único que aparece no resumo que eu li no início para vocês? Essa é a grande questão que nós temos neste conjunto de romances de Benedito Monteiro. Aquele 1 é um romance em que apenas as falas do narrador caboclo, Miguel, aparecem. Então, tudo que eu citei como referencial para o anarquivamento, as cartas, os poemas, as letras de canção, os relatórios, relatório de IPM, dados sismográficos, tudo isso desaparece e nesse romance que é publicado em 85 fica apenas as falas do caboclo da Amazônia, que é o Miguel de Santos Prazeres. E aí, a grande questão talvez seja exatamente essa, né? E agora, a ideia de arquivo e a ideia de anarquivamento que eu estava falando, que eu estava trabalhando aqui e que fez parte da reflexão até aqui, né? Vale lembrar que aquele 1 não é uma edição revista e atualizada. Aquele 1 é um romance que convive com todos os demais. Todos eles tiveram, mesmo depois da publicação de aquele 1, novas edições. Então, ele não sobrepõe os outros. Né? É um outro romance, mas que não sobrepõe os outros nesse sentido de ser uma edição revista atualizada. Não é isso. Inclusive, a sensação de leitura ela é outra quando você tem aquele 1, porque falta nele o que tem nos outros. Quem lê aquele 1 vai pensar assim, mas esse procedimento que tem aqui eu já conheço de outros romances que exploraram a oralidade. Lembra logo, por exemplo, de Guimarães Rosa. Só que, no caso de aquele 1,
a pessoa com quem Miguel fala, de fato, existiu ficcionalmente e está nos outros romances. E o que nós temos em aquele um, em relação a esses outros narradores, esse interlocutor com quem Miguel fala, as cartas, os poemas, etc., é um enorme vazio, é uma lacuna, né? E então, é exatamente onde eu queria chegar para falar sobre isso, né? Sobre a ideia de resto, né? Então, para Agamben, em O Que Resta de Auschwitz, o testemunho pode ser compreendido como um hiato e entendido como uma lacuna. O testemunho é o que falta. Falar sobre o testemunho ou falar o testemunho é falar esta lacuna. É prescutá-la, é escutá-la. É paradoxalmente falar, esta não fala. Discorrer, um discurso não. Para Agamben, é este kernel ou daniste, é este não que funda a língua do discurso em oposição às classificações exaustivas do arquivo. Então, publica o romance 72, publica 75, publica 83, depois espreme tudo aquilo, que foi uma expressão que o próprio autor usou, e publica aquele romance em que tudo aquilo que era no arquivamento, tudo aquilo que era matéria contextual, desaparece. É, então, existe algo importante nesse gesto de negação, e é sobre isso que também eu gostaria de comentar um pouquinho mais ao falar sobre o resto. É, Agamben vai falar também que o conceito de resto, né, é uma aporia do testemunho, que coincide com uma questão messiânica. Assim como o resto de Israel não é todo o povo, nem uma parte dele, mas significa precisamente a impossibilidade para todo e para a parte de coincidir consigo mesmos e entre eles. E assim como o tempo messiânico não é o tempo, não é nem o tempo histórico, nem a eternidade, mas a separação que os divide, assim também o resto de Auschwitz, as testemunhas, não são nem os mortos, nem os sobreviventes, nem os submersos, nem os salvos, mas o que resta entre eles. Aí, talvez a grande questão seja exatamente essa, né? Então, o que resta da ditadura na Amazônia para um sujeito que é um caboclo da Amazônia, que viveu esse período, que acompanhou, de alguma forma, todo o furacão, as bordas do furacão. Então, o resto é a ausência em aquele um. O que não tem em aquele um, que foi retirado dali, é que é essa grande, esse resto que não está ali. Quando você lê o romance Aquele Um, você vai saber que existiram outros narradores, saber que existiram cartas, saber que existiram letras de canção, relatórios, depoimentos, mas isso não está ali. É, quando eu escrevi a tese, eu pensei três hipóteses para esse romance, né, em relação ao porquê de ter este romance com essa matéria contextual sobre a ditadura ausente. Né? É, e eu apresentei três hipóteses lá, não era o tópico central, mas hoje eu terminei construindo mais uma que eu vou comentar com vocês agora sobre os gestos e escolhas do autor. Né? É, por que falar dos gestos e escolhas? Né? Porque, para além das questões ficcionais, para além de todo o contexto histórico, contexto da biografia do autor, existe também um gesto autoral, de alguma maneira. O autor tem um ato positivo de construção do texto. Então, quando ele vai fazer o primeiro romance, Verde Vago Mundo, ele já era um escritor antes, que havia publicado em revistas literárias na década de 50, principalmente, iníciozinho da década de 60. E ele já tinha uma vontade de escrever um romance, né, com o registro das falas dos sujeitos da Amazônia. Só que quando ele está em 72, depois de ter sido preso, caçado nas matas também, ter sido impedido de advogar, etc., ele resolve publicar aquelas falas de Miguel, que já estavam no seu íntimo, mas com essa matéria contextual. Então, a gente tem um primeiro gesto de autoria que é interessante, que é importante. Esse gesto de autoria, primeiro, ele, de alguma maneira, né, vai ser importante para entender esse ciclo romanesco que perpassa os anos de 70 e 80. Então, eu fiz aqui, eu peguei uma parábola no material de matemática, e se a gente tem mais ou menos esse contorno aqui em termos de gravidade institucional, né? Nos romances, desde quando inicia a ditadura até quando termina. Né? Esse quadro ele se torna mais interessante quando a gente coloca aqui os movimentos
que são apresentados no livro do professor Renato Franco Júnior, Renato Franco, perdão, O Itinerário do Romance Brasileiro, em que ele vai comentar que esse período de período chamado Anos de Chumbo, 69 a 74, que é o período considerado mais truculento da ditadura, é o momento que nós temos mais romances fragmentados, né? Isso é importante, porque então o processo de fragmentação que Benedito Monteiro vai fazer em 72, colocando recortes de jornal, transcrições, tem relação com este momento. Então, o gesto que tem a ver com uma escolha relacionada a um momento, a um contexto histórico. Então, veja só, Renato Franco comenta o seguinte, que os procedimentos técnicos, né, sobre os romances da década de 70, o uso de procedimentos técnicos não tão usuais em nossa tradição literária, como a montagem, pode significar uma expressiva alteração na relação que o romance brasileiro pós-64 estabeleceu com a substância histórica. O emprego da montagem, por exemplo, ao privilegiar a simultaneidade espacial ou temporal, a multiplicidade de pontos de vista no corpo da narração, pode ter abalado a confiança na crença do progresso histórico. E você percebe, então, que essa interpretação de Renato Franco sobre o romance da década de 70 coincide, né, tem relação com aquilo que nós falamos sobre o anarquivamento. O processo de anarquivamento tem relação com o abalo na crença do progresso, a crença no positivismo, a crença no ortodoxo. Então, os procedimentos técnicos, como a montagem e a fragmentação, que têm relação com o processo de anarquivamento, acontecem no Brasil por causa do choque que o sujeito na sociedade brasileira vai ter diante de um momento político adverso e imerso numa sociedade tecnocrata, inclusive com expedientes de violência institucional, como o desaparecimento forçado e a tortura. Então, o romance de 70, o romance de Benedito Monteiro, coloca os processos de fragmentação no corpo do romance, relacionado à própria fragmentação que está relacionada ao contexto histórico. E ele faz de que maneira isso? Através do anarquivamento, através dessa pulverização de matérias não normalmente encontráveis dentro de romance, né? E veja que a escolha do Benedito Monteiro está afiada, né, está consoante, né, com o que os outros autores da década de 70 estão fazendo, né? Isso também é bastante interessante. Bom, ficou alguma coisa aqui? Deixa eu voltar para poder comentar. Bom, então, qual é o quadro? É esse. Então, ainda como relacionado ao gesto, então, vamos ter uma coisa importante que é algo para pensar, que eu fiquei devendo, né, sobre a questão do resto, como a relação messiânica, a hipótese que eu construí depois para a escolha, né, para fazer o aquele um, sendo apenas as falas do Miguel. Ou seja, volta a ser, né, em 85, um romance que deixa a fragmentação de lado, né, funciona como resto, como resíduo, como ruído, como rascunho para um texto que foi publicado, que Benedito Monteiro vai dizer que a sua grande obra é exatamente aquele um, sua obra-prima, né? Tanto que existem críticos que não gostam de ler os outros romances de Benedito Monteiro para ficar apenas naquele. Mas aí aqui a gente tem uma coisa interessante em relação aos gestos e às escolhas do autor, também relacionado à questão do momento histórico. 84, 85 é o momento em que a crítica brasileira vai dizer que o romance brasileiro vai se voltar para sua construção de origem. Por isso, a gente vai ter duas obras muito importantes nesse momento, que é Viva o Povo Brasileiro, de João Ubaldo Ribeiro, e A República dos Sonhos, de Nelly da Pinhon, que são dois romances que não vão mais tratar da questão da ditadura, não vão mais tratar das questões relacionadas à violência, mas que vão falar sobre a construção, como se fosse uma ideia de voltar ao Brasil pré-64, né? O romance Benedito Monteiro, aquele um, de alguma maneira, ainda vai aparecer algo relacionado à ditadura, muito pouquinho, mas de alguma maneira ele resgata o plano pessoal dele de fazer um romance apenas com as falas do caboclo da Amazônia, mas no plano histórico ele se associa com essa produção literária que está em busca de uma construção de identidade. E agora a questão do resto é importante, porque, ao contrário dos outros dois romances, né, de Nelly da Pinhon e de João Ubaldo Ribeiro, o romance Aquele Um, de Benedito Monteiro, é construído
a partir de três romances que existiam anteriores, que eram fragmentários, em que é exatamente o processo de fragmentação que é colocado de lado e construído um romance, né, aquele um, com apenas uma fala, uma voz, um único sujeito discursivo, que é o Miguel de Santos Prazeres, que é o Caboclo da Amazônia, e que representa, de certa forma, a utopia. Aquele um, além das hipóteses que eu havia pensado antes, que apresentei na minha tese de doutorado, o romance Aquele Um também é publicado num momento de euforia política, é publicado em 1985, e ele constitui, né, como esse gesto, como escolha autoral, como algo em que destrói um anarquivamento e um arquivo desorganizado, né, que tinha sobre a ditadura, e mantém apenas a fala de um sujeito. Com isso, constrói essa ideia, né, que a Gamer vai dizer, de um pensamento messiânico em relação à construção do resto. Não são nem as letras de canção, nem os jornais, nem a fala dos especialistas, nem a fala do cidadão citadino, mas a fala do sujeito da Amazônia, com seus mitos, suas lendas, suas plantas, suas árvores, seus peixes, seu jeito de comer, suas múltiplas profissões, seus filhos com várias mulheres de identidades diferentes. Então, essas são as minhas observações, né, que tem as referências sobre a obra de Benedito Monteiro, as referências que eu utilizei durante essa fala, também aqui, e, por último, o meu contato, né, o site, o meu e-mail, os dois perfis de Instagram, o meu e do meu grupo de pesquisa, do Laerte, e eu agradeço bastante, muito, muito obrigado. O microfone, professor Arnaldo. Muito obrigado, professor Abílio, pela sua bela palestra. E abrimos, então, para as manifestações e questões do pessoal que está assistindo. Temos uma primeira já. Né? Opa! É da Jaciele Santos. E ela diz, sobre esse narrador trapeiro, me veio à memória algumas obras como Carmo Bernardes, Xambioá, Paz e Guerra, Milton Ratum em sua última trilogia e Pacheco em Despropósito, Michórdia, seu romance, amigo. O meu romance. Obrigado, Jaciele, gesto, o FMP. Um abraço para vocês do Gesto também. Os grupos de pesquisa são sempre muito importantes em vários momentos. Bom, o Carmo Bernardes ainda não li, né? Tô devendo. Agora, em relação a Milton Ratum, este tipo de narrador, como nós trabalhamos com uma matéria, né, que ela é inexata, ela é escorregadia de uma forma, né, o terreno da teoria é sempre um terreno movediço, a gente pode, mesmo em romances que são aparentemente ortodoxos, positivistas, lineares, a gente pode perceber algumas demarcações que sejam perceptíveis esse tipo de narrador. Né? É muito comum, mesmo em romances do século XIX, nós encontrarmos no fio da narrativa cartas, citações, referências a outros romances, né? Falas de muitas pessoas, né? De alguma maneira, como essa ideia, esse pensamento sobre o narrador da Pedro também é um pensamento inconclusivo, um pensamento em processo, ele tem relação muito forte também com as ideias de dialogismo e de polifonia que tem em Bakhtin. A diferença é que nesse processo de heterogeneidade discursiva, o tipo de material que é empregado, por exemplo, no romance de Milton Ratum e no romance Benedito Monteiro, de Inácio Loyola Brandão, de Ivan Ângelo e tantos outros, são materiais que têm uma relação muito forte, muito imediata com o contexto histórico em que a obra está se passando. E principalmente por causa de elementos como cartas, objetos estéticos como letras de canção e poemas, e também as notícias de jornais. Elas ajudam muito a pontuar. Outro dia eu assisti uma conferência, uma comunicação oral na Abralic, que a pessoa comentou também algo importante sobre a questão do anarquivamento, é o quanto ele pode funcionar também
para o narrador como um extensor de memória. Então, como eu não lembro das coisas, eu sempre estou com um jornal por perto, eu sempre estou com uma anotação, com algo do tipo, e eu incluo isso na narrativa, no romance. Olha, eu não me sinto muito à vontade para falar do meu romance. Eu vou dizer só que sim, tá, Janiele? Então, sim. Pois não, professor. Bem, bom, temos manifestações aqui. Professor Elcio Cornelsen, parabéns pela apresentação, Abílio. O Helder, um grande mergulho na literatura amazônica dos anos de chumbo, muito bom. A professora Rosani Umbar, parabéns pela bela apresentação, Abílio. A professora Luísa Silva, sempre bom ouvir, Abílio. A Alice Santos, parabéns, professor Abílio, pela bela apresentação, com muita leveza e muitas palmas. A Nádia Caroline, ótima fala, professor Abílio, obrigada. A professora Renata Rocha Ribeiro, muito boa a fala. Não conhecia a obra de Benedito Monteiro e me chamou muito a atenção pelo caráter do narrador trapeiro. Deu vontade de ler. Parabéns. Ah, e o Wellington Gomes, parabéns pela explanação da temática. Obrigado por nos proporcionar este momento. Temos outras manifestações. Nádia. Professor Abílio, o senhor pode falar um pouco sobre as pesquisas acerca do anarquivamento e testemunhos nessa perspectiva, tanto na região norte como em outras regiões de nosso país? Bom, muito obrigado pelos comentários todos, pelas perguntas também. Só fazer um comentário a partir da fala da Renata, que ela falou que foi muito bom conhecer a obra do Benedito Monteiro. Benedito Monteiro faleceu em 2008, mas o centenário dele agora em 2024, né? A filha dele, que é a curadora da obra, está pensando, tentando organizar algumas coisas, né? Um pouco de dificuldade, porque ela também é escritora e às vezes é difícil conciliar dentro das dificuldades todas que existem no mercado editorial, a própria obra e a obra do pai. Inclusive, ela tem um livro chamado Chão de Exílio, que ela lançou há pouco tempo, o nome dela é Wanda Monteiro, em que tem uma perspectiva da criança vendo pelo que o pai estava passando durante a ditadura. É bastante interessante para ser lido. As obras de Benedito Monteiro são encontradas atualmente apenas em sebo. Né? Ah, olha, Nádia, as pesquisas acerca de anarquivamento, elas são bastante incipientes, né? Basicamente, textos que eu tenho percebido estão trabalhando com isso. Eu trabalhei infimamente na tese. Tem um estudante da UFPA que é orientando do professor Augusto Sarmento Pantoja, também está trabalhando com isso. Mas a base são os dois artigos que o professor Márcio Seligman Silva escreveu sobre anarquivamento, né? Ele parte para a questão conceitual, ele utiliza Benjamin e Baudelaire, e para exemplificar, ele utiliza bastante a obra de Ubiratã, Bispo do Rosário. Eu posso passar as referências para você nesse sentido. Ou seja, a conciliação entre anarquivamento e testemunhos, de alguma maneira, está sendo algo em progresso, né? Está sendo construído nesse momento. Obrigado pelo interesse e pela pergunta. A professora Renata Rocha Ribeiro diz, gostaria mesmo de ouvir melhor a relação entre o chiffonier baudelairiano, o narrador trapeiro e a hibridização de gêneros dentro do romance. Bakhtin, se há diferenças. Olha só, Renata, eu acho que eu vou ficar devendo um pouquinho o chiffonier baudelairiano, né? Não, brincadeira. O chiffonier é uma tradução para o trapeiro. São perspectivas, são leituras diferentes, né? O objeto é o mesmo, o objeto literário pode oferecer essa possibilidade de leitura. Mas, por exemplo, eu cheguei a ver muitos trabalhos sobre Benedito Monteiro falando sobre heterogeneidade discursiva. Existe ali uma quantidade de discursos, né, construídos de maneiras diferentes, narrativas, cartas, poemas, etc. Mas a grande questão é que eu acho que isso que vai diferenciar a ideia de Bakhtin de uma ideia que a gente possa ter
relacionado ao materialismo, né, a proposta de trabalho do materialismo, é que enquanto em Bakhtin essa questão do discurso, da heterogeneidade, ela praticamente é algo muito imanente, muito relacionado a uma problemática, uma questão, um debate com o texto, a perspectiva de se pensar o narrador trapeiro, ou como o colega, acho que se chama Ronieri, está trabalhando, ele chama de narrador anarquivista, é que existe, de alguma maneira, nesse tipo de narrador, uma proposta de repensar o processo histórico. É, eu lembro que, nesses dois dias, alguém colocou uma frase que eu gosto muito aqui, que é do Rapa, né, dizendo que todo camburão tem um pouco de navio negreiro, que é um verso que, praticamente, é a síntese do pensamento do materialista histórico. Né? Os tempos de violência estão sempre todos sobrepostos. Então, o processo de anarquivamento é como se o autor, o narrador, estivesse tentando construir um processo de atualização do processo histórico. Então, por que dentro de um ciclo que alguns autores foram falar de autores mais recentes, lá vem eu de novo puxar para a literatura da década de 70. Quando eu vi a programação toda, eu pensei assim, por que a década de 70, década de 60, ela é hoje, ela é o agora. Então, o processo de narração com fragmentação é para manter um processo de reflexão, de atualização do tema e da violência simbólica, da violência institucionalizada. Esses elementos, né, essa reflexão sobre um processo de atualização de violência, eu não consigo perceber dentro da ideia de hibridização que tem em Bakhtin. Obrigado pela pergunta. Bom, temos aqui, algumas pessoas têm pedido as referências, dentro do que está sendo possível para mim, estou sempre buscando e colocando no próprio chat várias referências. Né? Coloquei duas do professor Márcio Seligman Silva. Né? Temos uma manifestação da professora Luísa Silva. Essa escrita me parece bem vanguardista. É inaugural na produção de Benedito Monteiro nesse contexto da ditadura? Teria precedentes na produção? Colocar aqui no chat as referências. E coloca na outra. Bom, isso é algo bastante importante de se pensar, porque às vezes a gente procura acreditar que a vanguarda, digamos, a escrita que se relaciona com a vanguarda na década de 60 e 70, ela é tributária do momento histórico da ditadura. Eu acredito que não é exatamente isso, né? Existia um processo de amadurecimento, um processo de ciclicidade da produção estética no Brasil, e que se a gente for observar, por exemplo, nas obras do cinema novo, no teatro de arena, Boal já fazia um teatro diferenciado antes da ditadura, né? Já era um processo de renovação estética que estava em curso. E esse processo de renovação estética, ele dialogava com os processos vanguardistas da década de 10, de 20. Inclusive, não seria muito difícil a gente aproximar essa ideia desse narrador dessa maneira que aparece em Benedito Monteiro, Inácio Loyola Brandão e Renato Pompeu e outros mais, com a escrita, por exemplo, de Berlim, Alexander Platz, de Alfred Dublin. Então, esses processos de fragmentação, de movimentação, de alteração formal, eram processos que estavam em curso de alguma maneira e eles iriam explodir. Agora, a forma como a relação com o contexto histórico fez com que essas renovações estéticas explodissem é que são dignos de uma outra reflexão. Eu tenho uma observação, Abílio. Quando você falava, e depois que você mostra também o quadro do Rauschenberg, né, eu lembrei imediatamente do Roberto Drummond, que vai defender a ideia de uma literatura pop, né? Uma literatura que fosse capaz de incorporar, digamos assim, vários dos detritos do cotidiano sob a forma de rótulos, marcas, etc. E que, de certa maneira, também é uma literatura que incorpora, digamos, gêneros variados, né? Faz uma mistura com esses gêneros.
Sim, estão no mesmo momento, mesmo contexto histórico, com certeza. É. O Edmilson diz: boa noite, professor Abílio. Já que o senhor falou em repensar o processo histórico, é possível pensar as obras de Benedito Monteiro na perspectiva da metaficção historiográfica? Olha aí, Edmilson, muito bom. São perguntas quase frames, né? Elas abrem possibilidades assim, enormes de reflexão. Sim, e eu digo a você, eu até peço a você, né, já que a obra de Benedito Monteiro possibilita muitas interpretações, né, vamos lá, vamos nos aventurar. Pode seguir, vai dar muito trabalho e vai ser uma pesquisa muito boa, com Sim. certeza. Muito bom. Mais algumas questões, pessoal? Nádia Caroline agradece. Mas alguém tem alguma questão? Bem, se não temos mais questões, então. Ah, sim, a Tirza Oliveira. Boa noite, professor. O narrador trapeiro pode ser visto apenas nesse período dos anos 60 e 70. Ou pode ser visto em outros momentos da história no Brasil? Sim, ele pode ser observado em romances, ou não só romances, mas de repente outros tipos de escrita também. Memórias Sentimentais de João Miramar é uma boa entrada para você pensar nesse tipo de narrador num romance brasileiro de antes, né? Você pode encontrar também algo que seja muito forte desse tipo de narrador. Quando você lê, por exemplo, Corpo Santo ou Sous Andrade, também são autores que apresentam um tipo de narrador que não está dentro daquele narrador inteiriço, né? Uma obra que é organizadíssima, né? Mas que possui a fragmentação, apresenta hibridismo e apresenta muitas obras ali. Se você se aventurar um pouquinho mais, Memórias Póstumas das Cubas, você também percebe um tipo de narrador que incorpora elementos variados. Pensa, um romance que tem capítulos pequenos e que tem até a transcrição de um epitáfio, né, do que estava na pedra tumular. Então, o narrador trapeiro, e eu acho que a grande questão do trabalho com o materialismo histórico e com esses autores que são da Escola de Frankfurt é exatamente essa possibilidade que vários conceitos que são empregados aqui a partir da década de 20, de 30, serem úteis, serem possíveis de você utilizar para compreender obras escritas antes dela, né? Aquela ideia de Walter Benjamin escovar a história a contrapelo. De alguma maneira, se você for em obras do teatro grego mais antigo, você vai encontrar narradores que também têm um processo de fragmentação. O caso, por exemplo, de Satírico, de Petrônio, né? Também apresenta uma narrativa fragmentada, desinteressa e com vários elementos, né? Que seriam, entre aspas, alheio ao processo de escrita daquele gênero para aquela época. Há outras manifestações, o Helder diz: O Mundo de Flora, de Ângela Gutierrez, também trabalha com esse tipo de narrador. A Elizabeth Cavalcante de Lima diz: Lembrei-me do filme Nunca Deixe de Lembrar. O Edmilson, eu acho que esse narrador aparece também em Soledad no Recife, do Urariano Mota. E o Helder, a técnica da fragmentação é uma marca da narrativa do choque no século XX. Alguns comentaram aí filme, né? Se a gente for observar uma narrativa como Crash, No Limite, que foi uma narrativa filmográfica produzida após o 11 de setembro, é uma narrativa que ela é bastante forte nesse sentido da fragmentação e da coleta de materiais os mais diversos possíveis. Alguns documentários relacionados a catástrofes e a tragédias também utilizam esse tipo de emprego de fragmentação.
Talvez para a narrativa filmográfica a questão fosse o narrador, né? A fragmentação e o processo de justaposição de ideias, de fragmentação, de montagem. Sim, agora resta, seria uma discussão outra para a gente pensar o quanto ali, de alguma maneira, tem um narrador, né? Tem alguém que organiza aquilo, mas dar o nome de narrador seria um outro debate. Mas a lógica é a mesma. Uma outra obra de referência, mas contemporânea, que me ocorre, é o romance As Visitas Que Hoje Estamos, do Antônio Geraldo Figueiredo Ferreira, que é de 2012 e também tem um narrador trapeiro, de certo modo, né? Romance todo fragmentário. É, eu vou, como diz o professor Wilbert, eu vou sair daqui com uma listinha de romances para ler também. Esse eu não conheço, eu vou ler. Obrigado. Mais alguma pergunta, pessoal? Gente, caso não tenha outra pergunta, eu gostaria de agradecer ao professor Arnaldo Franco Júnior, à professora Rosaninha Umbar, à Natália Soares, que está no suporte aqui. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado por estar nessa equipe, nesse time que está apresentando esse ciclo. Eu me senti bastante confortável aqui, perto de pessoas que são referências de leitura para mim também. E parabéns, né, pela organização do ciclo, com uma temática, com um debate que é bastante relevante e muito importante para este momento que nós vivemos diante de todas essas situações que estão aí. Parabéns pela coragem. Obrigado. A Tirza Oliveira tem uma questão. Professor, essa fragmentação seria necessariamente uma citação ou pode vir de uma outra maneira? O Everson da Dalton bate palmas e a Alice Santos, gratidão. Tissa, se essa fragmentação seria necessariamente citação ou vir de outra maneira, pode, ela pode vir de outras maneiras. Até porque o narrador no romance, qualquer composição estética, na verdade, não tem nenhum tipo de obrigação com a referência, né? Você que está lendo a obra é que vai ter algum tipo de repertório cultural coincidente com esse narrador, né? Portanto, o corpo do texto, como se fosse, digamos assim, uma citação parafrásica, pensando ali nos trabalhos acadêmicos da BNT, sim, essa fragmentação também pode acontecer desse jeito, e acontece bastante. Não iria muito longe para exemplificar. Ulisses, James Joyce, tem muito disso, né? Vou pensar, Ulisses, ele tem um guide de citação, né? Um guia de citação que é maior do que o próprio romance. Então, essa fragmentação ela pode aparecer no corpo do texto disfarçado, né? Bom, eu disse que eu não ia falar do meu romance, mas enfim, no meu romance, por exemplo, aparece desse jeito. Eu não faço nenhum tipo de demarcação textual. A pessoa está lendo e na própria fala do narrador aparece ali um fragmento de canção, uma notícia de jornal, até transcrição de rótulo de vidro de perfume aparece. Então, esse processo de fragmentação pode acontecer também, sem nenhum tipo de demarcação textual. O problema é que, para o leitor, quando acontece desse jeito, dá um pouquinho mais de trabalho para encontrar a referência. Porque quando está destacado, você já sabe que é uma citação, é uma alusão, é uma referência, é um recorte e cola, digamos assim. Agora, quando acontece no corpo do texto, o esforço do leitor é bem maior. Ok. Professor Adílio, muito obrigado pela sua bela palestra. Agradeço a presença de todos. Já estamos com a hora um pouco adiantada. Convido a todos a assistirem à próxima palestra da professora Rosani Umbar, né? E muito obrigado. Até já. Obrigado, obrigado Arnaldo, obrigado Natália. Tchau, tchau. Boa noite a todos, todas e todos.